As frutas brasileiras tão apreciadas aqui no nosso país também estão conquistando o mundo. Todos os anos, novos mercados internacionais são abertos, mostrando a qualidade do nosso alimento. Tudo que o Brasil quer exportar, nós conseguimos exportar e a demanda é sempre crescente. Nós estamos muito animados com a abertura do mercado da uva para a China, que deve acontecer nos próximos 3 meses. Casal de pecuaristas do Piauí prospera com assistência técnica e gerencial do Senar. A produção de leite cresceu e teve valor agregado com a fabricação de queijos. Aumentou uns 20%. Assim, um aumento de 20% a mais na minha renda. Senar faz a diferença na vida de jovens do campo com o programa de aprendizagem profissional rural. Empresas também são beneficiadas. Quanto mais curso tiver no currículo, melhor oportunidade de emprego, né? Então, além do conhecimento também, né? Que não adianta nada você também lá estudar e não aprender o que foi passado, né? Mas graças a Deus eu consegui aprender. Olá, seja bem-vindo ao nosso agro. Aqui você vê a parceria entre campo e cidade e como essa união tem melhorado a vida de pessoas por todo o país. Vem com a gente que hoje tem muita novidade. O Brasil é o terceiro maior produtor de frutas no mundo, mas quando o assunto é exportação, temos um grande potencial a ser explorado. E o primeiro passo é a abertura de novos mercados internacionais. Só nos últimos 4 anos foram 15 para frutas e castanhas. A variedade de frutas produzidas no Brasil mostra o nosso potencial agrícola. Aqui no país, os consumidores podem escolher entre diversos alimentos nutritivos e saborosos. Mas essas delícias também estão conquistando corações pelo mundo. De 4 anos para cá, foram abertos 15 novos mercados internacionais para frutas e castanhas. Em 2021, esses dois setores bateram recorde de exportações. O Brasil vendeu para o exterior mais de 1 milhão de toneladas e teve um faturamento superior a US$ 1 bilhão. Desse total, aproximadamente 70% vão para a União Europeia, 15% para os Estados Unidos, 10% para o Reino Unido e o restante vai para o resto do mundo. Tudo que o Brasil quer exportar, nós conseguimos exportar e a demanda é sempre crescente. Nós estamos muito animados com a abertura do mercado da uva para a China, que deve acontecer nos próximos 3 meses. Se o mercado chinês está sendo construído para a uva, outros produtos brasileiros já estão por lá, como é o caso do melão. Já Guatemala, Colômbia, Nicarágua, Senegal e Honduras passaram a receber a nossa maçã. A vizinha Bolívia está comprando uvas frescas. Já o Egito tem levado banana e a Argentina, o avocado, um abacate pequeno no tamanho, mas gigante no potencial de negócio. Para saber mais sobre essa fruta, a gente foi até Bauru, no interior de São Paulo, conhecer de perto a fazenda Jaguaci, responsável por 50% de toda a exportação de avocado realizada pelo Brasil. Meus pais começaram mais ou menos quando eu nasci, em 75, com a produção de abacates em geral. E aí uma dessas produções tinha uma das variedades que um amigo falou, olha, o pessoal da Europa consome esse produto. E eles começaram numa saga aí de mandar carta para a embaixada, conhece importadores, manda o produto e aí começaram a desenvolver todo o processo de especialização no avocado. Os protocolos internacionais são rígidos. Todo o processamento da fruta é feito por um maquinário de última geração. Os avocados chegam ao packing house da empresa. Aqui, as frutas são colocadas nessa esteira, que é programada para fazer a seleção do que será comercializado e o que vai para o descarte. Na segunda fase, os avocados passam por uma limpeza e depois um scanner identifica os defeitos da fruta. A máquina também faz a separação de acordo com o tamanho. No terceiro passo, elas são embaladas em caixas de 10 quilos e seguem para a câmara fria, onde atingem a temperatura ideal para exportação, entre 4 e 8 graus. Dá
Fazenda Jaguaci, a gente andou 122 quilômetros para vir conhecer a Fazenda Santa Cecília. Nessa propriedade funciona uma empresa chamada Carline, que inaugurou um packing para, além de vender a própria produção para o exterior, também dá oportunidade para que produtores menores consigam alcançar esse mercado. Abrimos o pack para parceiros, onde a gente faz toda a classificação desse abacate, desse avocado, de parceiros, para classificação, para exportação e mercado externo, fazemos a comercialização e passamos os resultados dessa venda para o produtor parceiro. Na Fazenda Santa Cecília, uma das principais preocupações, além da sustentabilidade, é manter os parâmetros exigidos pelas certificações internacionais. É uma maneira de que os mercados garantam uma qualidade no produto, a qualidade do trabalho, né? Então, quem está colhendo essa fruta, quem está plantando essa fruta, ela é bem cuidada, a pessoa está registrada, tem bons salários, né? Assim, está tudo dentro da lei. Agora a gente está aqui na propriedade do seu André, um dos parceiros que vende toda a produção de avocado para a Carline. Além disso, ele trabalha num projeto de melhoramento genético das mudas que vai otimizar os pomares e também a qualidade do fruto que é vendido. A gente usa mais em função até do tipo de solo nosso, que é um solo mais pesado, com teor de argila maior, é plantar em camaleões, que são elevar o solo para pôr a planta a pelo menos um metro acima do nível do solo, para que ela tenha mais condição de ter uma planta ter mais longevidade. Essa é uma das, né? Poda é outra, né? A gente tem que podar na hora certa, da forma certa. Outra é irrigação, que dependendo da situação, dependendo do local, precisa. André conta com a ajuda do filho na propriedade. João acredita nas oportunidades criadas pelo comércio internacional. A cultura do abacate no Brasil vem se desenvolvendo e acho que atrás disso também, né, as tecnologias vão sendo incrementadas para que a gente consiga ter um futuro próspero aí dentro da cultura pela frente. E atenção, produtor que fabrica salame tipo italiano. Estão abertas as inscrições para o Prêmio CNA Brasil Artesanal Charcutaria 2023. Prazo termina no próximo dia 5 de março. O concurso terá 3 etapas. Júri técnico com 40% da nota, júri popular com 50% e o diferencial da história do produto com 10% da avaliação. Quem cria os próprios animais para utilizar a carne na fabricação dos salames artesanais terá um bônus na pontuação final. Os 5 primeiros colocados vão receber premiação em dinheiro. Os detalhes estão no site cnabrasil.org.br/charcutaria23. Já ouviu aquela frase, do boi só não se aproveita o berro? Pois é, eu arrisco a dizer que até o berro é aproveitado, viu? Quando falamos em produção de gado, logo a gente lembra da carne. Mas a partir do animal, são fabricados itens essenciais do nosso dia a dia, que vão além da alimentação. Quer saber quais? Veja só. Quem nunca mascou um chiclete ou se deliciou com um sorvete refrescante no verão? E falando em verão, as mulheres gostam de pintar as unhas com esmaltes vibrantes nesta época do ano. Esportes pé na areia, como o beach tênis, também ficam em alta. Chiclete, sorvete, esmalte, raquete... Parece uma combinação totalmente aleatória de produtos. Mas acredite, eles têm algo em comum. Alguém aí se arriscaria a dizer o que é? Não faço ideia. Não sei não. Esses e tantos outros produtos consumidos e utilizados no nosso dia a dia têm a mesma origem, o boi. Dele se aproveita tudo. Vou te dar alguns exemplos. Os chifres e cascos são usados na fabricação de shampoo, condicionador, pentes ou qualquer tipo de plástico. Da pele do boi é extraído o colágeno, utilizado nos revestimentos de cápsulas de medicamentos e em cosméticos, como cremes e esmaltes. E tem mais benefícios importantes para a saúde humana.
do intestino, são extraídos fios usados em cirurgias e até o início da década de 1980, a insulina, utilizada por pessoas com diabetes, era feita do pâncreas bovino. Será que as pessoas sabem de todos esses benefícios? Nossa, eu não sabia que isso tudo viria do boi, não, eu não sabia. Mas é bom saber disso, né? Tipo, pente, escova, essas coisas, me surpreendeu bastante, porque eu não sabia, sério. E ainda tem mais. Os pets também são beneficiados. Os ossos do boi, por exemplo, fonte de cálcio e fósforo, são utilizados na produção de farinhas e rações para cães, gatos e aves. E aqui as mulheres especialmente adoram os produtos. Do couro são feitos calçados, roupas, cintos, carteiras, bolsas e vários itens esportivos, como bolas, tênis e raquetes. Não imaginava que eles tinham origem bovina. Nunca pesquisei, nunca pensei que fosse assim. Não fazia ideia. E na alimentação nem se fala na quantidade de produtos. Além daquela carne saborosa, a gordura é usada em sorvetes e produtos de confeitaria. Já as gelatinas têm tendões e ligamentos. É, realmente são inúmeros os produtos fabricados com a ajuda dele. E ainda tem o lado sustentável. O ser bovino hoje é a segunda principal matéria-prima na fabricação do biodiesel. Fica atrás somente do óleo de soja. Então também tem uma importante participação dentro do contexto da produção aí de biocombustíveis, o que é importante também para a cadeia, não só na geração de valor, mas também pensando nas questões sustentáveis. Para que tudo seja bem aproveitado, é essencial o trabalho do pecuarista lá no campo. O manejo deve ter um cuidado especial. Laser sabe bem disso. Toma cuidado nas vacinações, né, para não estragar couro, nas marcações, para não ter uma marca em locais do corpo onde vai depois inutilizar o couro. Então essa parte de cuidados que tem a ver com bem-estar, mas que ao mesmo tempo protege o couro para depois, né, para aproveitamento. Toda essa riqueza que o animal proporciona faz a economia circular. O Brasil tem o maior rebanho comercial do mundo. Atualmente são mais de 224 milhões de cabeças. Somos o maior exportador de carne bovina e também de couro. Deste produto, somente em janeiro deste ano, mandamos para fora mais de 39 mil toneladas para 50 países, o que gerou uma receita de US$ 98 milhões. Pecuária é tudo. Primeiro, seja da importância do ser humano, aí você tem toda a importância que ele tem, que você tira daqui do boi, desde remédios, cosméticos, carne, leite, tudo que a gente usa para viver, sapato, cinto, quer dizer, tem toda uma gama de produtos que a gente usa no dia a dia que vem daqui da pecuária. Isso aqui a gente gosta de fazer e tenta fazer da melhor forma possível. Vamos agora para um rápido intervalo. Na volta você vai ver. Família do Piauí aumenta a produção e qualidade do leite com a ajuda da assistência técnica e gerencial do Senar. E vamos conhecer um pouco do programa de aprendizagem profissional rural que capacita jovens de todo o Brasil. É depois do intervalo. Te espero. Melhorar a qualidade do leite, ampliar a produção e agregar valor com a fabricação de queijo. Seu Teodoro e Dona Marta conseguiram esses objetivos com o apoio da assistência técnica e gerencial do Senar. Vamos ver como foi essa trajetória de sucesso que aconteceu no Piauí. Queijo coalho é a cara do Nordeste, né? Pode ser consumido de várias formas e tem sabor e características únicos. Seu Teodoro garante que o dele é diferenciado. Toda a produção é feita na propriedade da família em Luiz Correia, no Piauí. O nome escolhido como marca do produto vem de um apelido de infância que caiu como uma luva. Sorriso.
Com todos esses queijos produzidos pela dona Marta, esposa do seu Teodoro, não é difícil abrir aquele sorriso depois de provar. Me sinto de uma forma, na certa forma, assim, orgulhosa, porque é meu trabalho, eu não dependo de ser mandada por ninguém, eu faço o meu próprio horário, aí é só satisfação. Com muito esforço, Teodoro conseguiu organizar a propriedade. Segundo ele, se não fosse a parceria da família, nada seria possível. Quando o meu pai trabalhava, nós botava leite para uma cooperativa, que na época era uma associação, era bastante, a gente vendia o leite, tinha o dinheiro e tudo certinho. Aí foi uma época que a gente botava leite 15 dias, passava 45 dias para receber uma quinzena. Nessa época foi muito difícil, eu quase parava. Devido à persistência dele e muita luta e garra para conquistar o mercado do queijo e manter a qualidade do queijo, dá para nós, produtor, não só eu, quanto outros que ele apoia, um conforto de produzir, vender e receber. Inspiração para o irmão e para toda a família. Eu estou muito orgulhoso de tudo que meu tio vem conquistando, porque a peleja é grande. No início, mesmo com o esforço coletivo, a produção de leite era baixa. Mas com a chegada do programa Agro Nordeste, o Raimundo, técnico de campo do Senar, identificou o que não estava dando certo. Quando o Senar iniciou o trabalho, conjuntamente com o produtor, Teodoro, a produção era baixíssima, por volta de 45 litros de leite por dia, animais improdutivos, animais de genética ruim, certo? Então, com a vinda do Senar, passamos a incentivar o produtor a investir no rebanho, certo? O aumento desse rebanho na genética desses animais. Outra mudança sugerida pela assistência técnica e gerencial do Senar foi a aquisição de uma ordenha mecânica. Essa ordenhadeira facilitou mais o desenvolvimento de outros manejos, melhorou a qualidade do leite e com isso o produtor também passou a cada vez mais ter uma visão de negócio do seu empreendimento, né, da atividade pecuária leiteira. Com um olhar empreendedor, os resultados não demoraram a aparecer. A produção de leite está em 300 litros por dia. Seguindo à risca as orientações, há um ano Teodoro também conseguiu montar e regularizar a queijaria. E os lucros foram só aumentando. Aumentou bastante, aumentou uns 20%. Assim, um aumento de 20% a mais. Na sua renda? Na minha renda. E o resultado? Mais investimento na propriedade e no conforto para a família. Investi na casa, fiz uma reformazinha nas casas que a gente tem que ter fiz uma reformazinha na cozinha, adquiri um carro depois que ele chegou também. Aqui no Laticínio e Sorriso tem queijo para todos os gostos. Tem ricota, tem com pimenta calabresa, com manjericão e até com doce de goiaba. E hoje a Marta produziu o tradicional e o com orégano para a gente experimentar e eu já vou garantir o meu pedaço aqui agora. E eu não estava sozinha nessa degustação. Muito delicioso. Tá maravilhoso. Excelente. Muita qualidade e eficiência. A Martinha se garante. O seu Teodoro e a dona Marta são um exemplo de que com garra e orientação profissional é possível alcançar o sucesso. Hoje, o sorriso não fica estampado apenas nas embalagens dos queijos. Está iluminando o semblante de toda a família, que já é referência na região. Muito legal ver esse progresso das famílias rurais com a assistência do Senar. Bem, e se você quer ficar preparado para o mercado de trabalho no agro, a Faculdade CNA continua com inscrições abertas para o vestibular. Não perca essa oportunidade. Os cursos de graduação à distância são em gestão do agronegócio, gestão ambiental, gestão de recursos humanos e processos gerenciais. As vagas são limitadas, então não perca tempo. O edital com todos os detalhes está disponível no site www.faculdadecna.com.br. E agora vamos falar com a Indiara Oliveira, direto de Brasília, que traz informações sobre a maior feira de alimentos e bebidas do Oriente Médio.
Olá, Indiara! Olá, Vinícius! Olá, você que nos acompanha! A CNA esteve com 14 empresas rurais na GoFood, em Dubai, nos Emirados Árabes Unidos, para promover os alimentos do Brasil. A feira reuniu 5 mil expositores de 120 países. A missão do projeto AgroBR, uma parceria da CNA com a Apex Brasil, levou produtos como polpa de açaí, cafés, cereais matinais, frutas, nibs de cacau, leites vegetais, sucos, vinhos e tapioca. Além da participação na GoFood, os empresários rurais também fizeram visitas técnicas para conhecer a região. Entre elas, uma zona franca de comércio, uma rede de supermercado de produtos orgânicos e uma fazenda verticalizada. Nas visitas, o grupo conheceu mais sobre logística, aspectos gerais do mercado e do consumidor nos Emirados Árabes Unidos. Os empresários rurais também participaram de rodadas de negócios com os potenciais compradores. E não perca no próximo programa a cobertura completa da participação da CNA na GoFood. Essa e outras notícias você pode acompanhar no site CNA Brasil e também nas nossas redes sociais. Para que o jovem do campo tenha a qualificação profissional, o Senar, em parceria com empresas rurais de todo o país, fazem essa ponte para que ele ingresse no mercado de trabalho. O Programa de Aprendizagem Profissional Rural é bom tanto para o aluno quanto para as empresas. Veja por quê agora, na reportagem. Uma das preocupações dos jovens é conseguir o primeiro emprego. Muitos deles já passaram por entrevistas em busca de uma vaga e receberam não justamente pela falta de experiência. Mas como ter experiência profissional sem ter uma oportunidade? É aí que entra a importância da Lei da Aprendizagem. Criada no ano 2000, a lei estabelece regras para que os jovens de 14 a 24 anos possam receber qualificação profissional e ter uma oportunidade de emprego. No setor agropecuário, a parte teórica fica por conta do Senar e a prática é realizada em parceria com as empresas que se enquadram na legislação. Esse é o caso do Grupo Verma, que cultiva hortaliças em Cristalina, Goiás. Heloísa é uma jovem aprendiz aqui. Quanto mais curso tiver no currículo, melhor oportunidade de emprego, né? Então, além do conhecimento também, né? Que não adianta nada você também lá estudar e não aprender o que foi passado, né? Mas, graças a Deus, eu consegui aprender. Ministramos esse curso, que é muito mais amplo e abre muito mais portas para eles aqui na empresa. Logo depois da primeira leva também, nós construímos essas instalações nas quais estamos agora, com 3 salas de aula, uma delas sendo laboratório de informática. Nós aumentamos a nossa leva, hoje gira em torno de 80 alunos por ano, e esses são divididos em 2 salas de 40, enquanto uns estão na sala de aula, outros estão na prática, em cada um dos seus respectivos departamentos, vendo como as coisas funcionam na empresa. Na empresa, há uma grande valorização profissional dos alunos. Nós vamos avaliar também aptidão pelo departamento. Como nós temos vários departamentos, então a gente designa eles para esses departamentos e aquele departamento que ele consegue sobressair, consegue trabalhar bem, e a gente vê que realmente aquilo que ele quer fazer, surgindo a vaga, nós sempre damos a opção para quem está na área. Para as empresas, são vários os benefícios do Programa de Aprendizagem Rural do Senar. Entre eles, a aquisição de uma mão de obra qualificada, adequada à visão da empresa, a geração de oportunidade para o primeiro emprego dos jovens do meio rural e a contribuição para a redução do índice de desemprego no país. Para os jovens que fazem parte do programa, os benefícios são muitos. A garantia da carteira de trabalho assinado, salário mensal, a qualificação profissional e principalmente a possibilidade de ingresso no mercado de trabalho. O principal objetivo é o quê? Oferecer a primeira oportunidade a esse jovem. Que esse jovem ele possa ingressar nesse meio e de forma que ele tenha ali a empresa que está disposta a dar essa primeira chance para ele se capacitar. E o Senar entra com a parte técnica, a capacitação técnica, o como fazer. Né? A gente até tem o nosso, como lema, né? Aprender a fazer fazendo. Então vai muito de encontro com o que o programa tem feito aí na prática. Então esse jovem ele começa a teoria e já aplica na prática. Rian e Jefferson estão desenvolvendo um software que tem como objetivo criar um painel de controle para o sistema de análise e beneficiamento da empresa. Eu sempre tive interesse na área de tecnologia, sempre gostei de colocar a mão na massa e entregar o projeto finalizado. Eu sempre gostei de fazer o projeto do início ao fim.
Eu já tinha estudado um pouco antes, mas nada muito sério. Aí, entrando no projeto, eu vi que tinha um setor, tive a oportunidade e tentei entrar. Uma das coisas que eu achei extremamente interessante nesse programa do Jovem Aprendiz foi que eu consegui desenvolver diversas habilidades que eu nunca cogitei ter. Por exemplo, comunicação. Entrando aqui com a ajuda do meu encarregado, com a ajuda de diversas outras pessoas, até da nossa supervisora, eu consegui me comunicar muito melhor. O programa Jovem Aprendiz tem ganhado espaço no quadro de colaboradores. Muitos foram efetivados, como é o caso do Arthur. Eu acredito que foi 4 a 5 meses e depois passei para o financeiro. O financeiro aprimora algumas matérias básicas do Senar. Matemática, informática, a gente mexe com Excel, mexe com muitos números. Eu acredito que isso aprimorou bastante. Vanessa e Evelyn foram contratadas para a função de recepcionista. Foi uma oportunidade para vir e conhecer muito mais sobre se era isso mesmo que eu queria para a minha vida e com toda certeza sim. A pessoa se destacando, se esforçando, ela consegue uma vaga aqui na empresa, tem a oportunidade de crescer. Aí eu me esforcei bastante também justamente para conseguir essa oportunidade. O jovem aprendiz Bruno é só gratidão. Ele sabe que as atividades do programa darão uma base para que ele tenha mais oportunidades. Quando eu acabar aqui, acho que eu vou estar muito preparado para fazer vestibular, para tentar novos empregos. No programa de hoje, você acompanhou como o sistema CNA Senar melhora a vida das famílias brasileiras, as curiosidades sobre a pecuária e como a nossa produção de frutas vem ganhando novos mercados mundo afora. Bem, nós ficamos por aqui, lembrando que todos os serviços que você vê aqui são gratuitos e possíveis graças à sua contribuição produtor. Para rever as reportagens, acesse o nosso canal no YouTube. Até a semana que vem. Tchau!